Olá, amigos. É uma alegria imensa estar aqui com vocês hoje, nessa semana, né, que comemoramos o nascimento de Jesus, que estamos aqui unidos para falar do nosso Mestre. O tema do nosso encontro de hoje é a Porta Divina. Jesus, quando iniciou o seu apostolado, né, iniciou as suas pregações, ele deixou muito claro para nós que ele não veio para destruir a lei. Ele veio para exemplificar a lei, para cumprir esta lei e para dar o real valor às leis de Deus, nos explicando essa lei. Mas naquele momento, né, no momento em que se encontrava a humanidade, Jesus não pôde ser tão claro para o povo daquela época, porque na realidade eles não tinham condições de muita compreensão. Então Jesus, dentro do contexto, né, daquele povo, dentro do seu cotidiano, das coisas das suas vidas, ele foi então, através das parábolas, exemplificando o reino de Deus, né, as coisas espirituais. Ele foi ali dando a noção para aquele povo das verdades espirituais, certo? Mas Jesus colocou ali, em todo aquele seu ensinamento, em todas as pessoas ali, ele colocou então o quê? A sementinha de todo o ensinamento do reino de Deus, certo? Então aquela sementinha que vai germinar. Mas naquele momento também Jesus deixou muito claro que ele pediria ao Pai que enviasse, no momento em que a humanidade pudesse compreender algo mais, que nos enviasse o Consolador, o Consolador prometido. Então, em 18 de abril de 1857, com o lançamento do Livro dos Espíritos por Allan Kardec, nos chega a doutrina espírita, que explica para nós as passagens do Cristo, as suas parábolas, os seus ensinamentos, completa todo aquele ensinamento de Jesus. Por quê? Porque naquela época, né, a humanidade, na época da publicação do livro, né, do surgimento da doutrina, a humanidade já apresentava algo mais de compreensão, né, para que pudesse assimilar esse ensinamento, certo? Quando no seu apostolado, durante as suas pregações, Jesus falou a seguinte frase, e que está no Evangelho de João, capítulo 10. Eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, salvar-se-á. O que podemos entender quando Jesus fala que ele é a porta? O que podemos entender por esta porta? Bem, Jesus quis nos dizer, então, que ele é o caminho a ser seguido. Ele é a escolha que devemos fazer. Então, essas portas podem ser entendidas para nós como as nossas escolhas, certo? Com o uso do nosso livre-arbítrio. Então, essas são as portas, são as nossas escolhas. No livro Caminho, Verdade e Vida, do Espírito Emmanuel, psicografia de Chico Xavier, em determinado texto, Emmanuel deixa claro para nós que durante toda a nossa caminhada, né, como espírito imortal, durante toda a nossa caminhada, nossa vida, as nossas experiências, muitas pessoas que estão à nossa volta nos oferecem portas como possibilidades de serem abertas.
Vamos compreender então o que Emmanuel quis nos dizer. Ele quer nos falar então que temos à nossa volta, na nossa vida, no nosso dia a dia, várias oportunidades de escolhas. Então, vamos refletir nos exemplos, alguns exemplos que esse Espírito deixou para nós. Ele nos diz assim, que os irmãos inconformados, que porta que eles estão abrindo para nós? As portas da indisciplina, as portas da revolta, da rebelião, porque eles são inconformados, certo? Aqueles irmãos que são maledicentes, eles podem então nos oferecer as portas das fontes envenenadas, porque a maledicência é para o nosso espírito veneno, ela é fel para o nosso espírito, certo? Por exemplo, também os espíritos preguiçosos, aqueles que convivem à nossa volta, né, com essa característica de serem preguiçosos. Eles nos oferecem, então, as portas que vão contra o trabalho produtivo. Então, vamos analisar esse texto de Emmanuel. Ele nos informa, então, que a todo momento da nossa vida, nós temos influências através de exemplos, através das palavras, não é? De todos aqueles que estão à nossa volta. Porque todas as pessoas que estão à nossa volta nos possibilitam escolhas, né? Nos mostram portas que podemos abrir. Mas aí vai, então, do quê? Do nosso livre-arbítrio, não é? Que porta eu quero abrir? Que caminho eu quero para mim? Que caminho eu quero seguir? Então, neste momento, entra a lei da afinidade, não é? Essa, a nossa sintonia e aquilo que desejamos para nós. Mas Jesus já deixou claro que Ele é a porta da nossa salvação. Ele é a única e verdadeira porta que nos libertará. E nos libertará do quê? Nos libertará de nós mesmos, das nossas escolhas ruins, dos nossos sofrimentos, dos sofrimentos que possamos causar aos nossos irmãos, das nossas inquietudes, das nossas doenças, certo? Então, nós temos que compreender com esse ensinamento do Cristo e com essa exemplificação de Emmanuel, que se seguirmos a nossa vida, o nosso caminhar, embasados nos ensinos do Cristo, nas palavras do Cristo, né? Com certeza seguiremos caminhos melhores, com certeza abriremos portas melhores para nós, faremos escolhas mais inteligentes. Por quê? Porque estamos embasados, né? Estamos fortalecendo a nossa vida dentro dos ensinamentos de Jesus, dentro das leis de Deus, certo? Por mais que ainda possamos, claro, por sermos inferiores e ainda sermos espíritos em construção, né? Então ainda nós erramos, nós vacilamos, muitas vezes nos desviamos, né, do caminho correto, mas aí temos a nossa consciência que nos chama a razão, porque ela já está algo desperta. Então, retornamos para a lei de Deus, para o caminho correto, para a escolha da porta certa. Então, esse ensinamento do Cristo é muito importante para nós, né, para refletirmos sobre tudo isso. Jesus ainda fala, ainda continuando no Evangelho de João, capítulo 10, Jesus ainda fala assim para nós: eu vim para que tenham vida e vida em abundância, porque eu sou o bom pastor. Jesus está falando desta vida material? Não, ele está falando da nossa vida de espírito, que é onde está o seu verdadeiro reino, não é mesmo? É o reino do Espírito,
Mas nós precisamos da vida da matéria para nos refazermos aqui, para trabalharmos os nossos equívocos, não é? Para auxiliarmos os nossos irmãos. Esse é o objetivo das nossas reencarnações. Colocarmos em prática aquilo que aprendemos, né? Escolhemos os caminhos corretos para adentrarmos esse reino de Deus. Então Jesus, tudo que ele fez para nós aqui é para o seu reino, para usufruirmos do seu reino, que é o reino do Espírito, que é a nossa verdadeira vida. Nós temos que ter a consciência disso, mas para isso precisamos trabalhar aqui, certo? E temos a consciência de que Jesus, então, é a nossa melhor escolha, é o nosso melhor caminho. Ele é o nosso guia, ele é o nosso modelo. Vamos ver na questão 625 do Livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta aos espíritos da codificação qual o tipo mais perfeito que Deus tem oferecido ao homem para servir-lhe de guia e modelo. Resposta clara e simples: vede Jesus. Ou seja, Jesus realmente é o nosso caminho, é o nosso modelo. Jesus é a porta que devemos adentrar para que todas as portas das benesses, né, a porta da felicidade, a porta da saúde, a porta do equilíbrio, para que todas as outras se abram para nós. Então Jesus é a nossa escolha correta, a nossa escolha certa. Tendo no livro Contos e Apólogos, do irmão X, que é pseudônimo de Humberto de Campos, psicografia de Chico Xavier, um conto muito lindo chamado A Esmola da Compaixão. E eu vou ler para vocês. De portas abertas ao serviço da caridade, a casa dos apóstolos em Jerusalém vivia repleta de necessitados. Eram doentes, desiludidos, que vinham rogar esperança. Velhinhos que suplicavam abrigo. Mulheres traziam nos braços crianças doentes e alienados mentais que ali recebiam o benefício da prece. Numa sala pequena, Simão Pedro atendia a todos muito prestimoso. Mas Pedro estava cansado, cansado e desiludido da hipocrisia do mundo, da hipocrisia das pessoas. Começou então a se irritar e reclamar da situação daqueles irmãos, chegando ao ponto de bradar para um velho paralítico que lhe implorava socorro. Como não te envergonhas de comparecer no pouso do Senhor, quando sempre devoraste até o último centil das viúvas e dos órfãos? Tuas arcas transbordam de maldições e de lágrimas. E por muitas vezes julgou as atitudes alheias, evidenciando as deficiências e os erros de quantos lhe vinham suplicar o reconforto. Quando a noite chegou, modesto viajante entrou na casa do caminho, exibindo as mãos ensanguentadas. Como já era noite, apenas o velho pescador, cansado, estava disponível para atender-lhe. Mas Pedro não percebeu a sua presença. O recém-chegado, então silencioso, aproximou-se sutil e tocou-o docilmente. Quem és tu que chegas a estas horas, quando o dia de trabalho já terminou? Perguntou Simão Pedro. Mas o visitante nada respondeu. E Pedro insistiu em sua pergunta. Mas como o desconhecido continuou calado, ele insistiu então com uma inflexão maior de censura. Dize depressa, a que vens. Nesse instante, porém, Pedro observou que das mãos e dos pés, descalços, do misterioso visitante, podia-se perceber os sinais dos cravos da cruz. E ao olhar em seus olhos, percebeu que estava diante do Mestre. Perplexo, Pedro ajoelhou-se em lágrimas e disse com aflição: Senhor, Senhor, que pretendes de teu servo? Foi então que Jesus, redivivo, afagou-lhe a atormentada cabeça e falou em voz triste: Pedro,
lembra-te de que não fomos chamados para socorrer as almas puras. Venho rogar-te a caridade do silêncio quando não possas auxiliar. Suplico-te para os filhos de minha esperança a esmola da compaixão. O rude, mas amoroso pescador de Cafarnaum mergulhou a face nas mãos calosas para enxugar o pranto copioso e sincero. E quando ergueu de novo os olhos para abraçar aquele visitante tão querido, somente havia a sombra da noite, que avançava de leve. Muito lindo esse conto do nosso irmão X, Humberto de Campos. O que podemos levar dessa história? Jesus, ele não espera de nós a nossa perfeição, assim como não esperava dos seus discípulos, porque ele sabe muito bem que ainda não as temos. Não temos a perfeição, não somos perfeitos, somos perfectíveis, mas ainda estamos longe dessa perfeição. Mas Jesus não espera essa perfeição de nós. Ele espera sim a nossa boa vontade, o nosso bom ânimo de auxiliar um irmão, de transformar o nosso íntimo, de auxiliar os que estão à nossa volta, de trabalharmos aquele amor ao próximo que tanto ele pregou, tanto ele exemplificou, tanto ele nos ensinou. Jesus espera de nós a nossa transformação íntima. Ele espera que possamos adentrar pela porta estreita, que é a porta do caminho correto para seguirmos ao reino de Deus. Jesus espera a nossa compreensão dos erros alheios, o perdão àqueles que estão à nossa volta. Jesus espera a nossa benevolência para com todos, a nossa indulgência. Ele não espera a nossa perfeição, mas ele sabe que somos capazes de algo construir em nós e algo construir àqueles que estão à nossa volta. Tudo isso Jesus veio nos ensinar há mais de 2000 anos. Com seu sofrimento, com suas palavras, né? Com as transformações que causou em tantos irmãos naquele momento e depois dele e até hoje. Nós nos transformamos pelo amor do Cristo, pelos ensinamentos do Senhor. Mas para que possamos compreender toda essa mensagem de Jesus, para que possamos compreender a necessidade de trabalharmos na sua seara, que já podemos sim trabalharmos com os seus seareiros, não precisamos da perfeição, precisamos apenas ter a boa vontade de seguir adiante e de conquistar algo mais. Mas para isso nós precisamos trabalhar em nós a humildade. A humildade de reconhecermos os nossos erros, de reconhecermos o quanto ainda nos desviamos do caminho correto, da porta estreita. Trabalharmos em nós essa humildade, né? Deixando de lado aquele orgulho, aquela vaidade que nos faz pensar muitas vezes que temos a razão de tudo, que a nossa palavra deve ser a última, não é? Que os nossos desejos têm de ser satisfeitos. É isso que Jesus veio nos mostrar. E vamos refletir muito neste momento, nessa semana em que estamos, na semana que comemoramos o nascimento do nosso Mestre. É um momento em que, com a proximidade do Natal, em que passamos a lembrar mais de Jesus. A lembrança do Cristo se intensifica em nossa mente, em nossos corações. Naturalmente nos tornamos mais solidários, né? Olhamos mais para os nossos irmãos, para os seus problemas. Os problemas dos nossos irmãos nos tocam mais na intimidade, nesta proximidade do Natal. Essa é a magia do Natal que tanto se fala. A magia do Natal é essa, a de nos transformar, pelo menos que seja, naqueles dias do Natal, naqueles dias da proximidade, no dia do nascimento de Jesus. Mas não podemos ficar apenas neste momento. Nós temos que ter em nós a lembrança do Cristo todos os dias da nossa vida.
Será mesmo que Cristo nasceu em nosso íntimo? Será que Jesus nasceu em nosso coração? Será que Ele está vivo em nós? É isso que precisamos buscar. É isso que precisamos refletir. E este é o momento propício, o melhor momento para que possamos fazer isso. Principalmente este ano, com tantas adversidades, com tanto sofrimento que a humanidade está passando, ainda está passando, não sabemos quando tudo isso vai acabar e como vai acabar. Então, neste ano de tantas angústias, incertezas, sofrimentos, padecimentos, não é? O que aprendemos com tudo isso? O que aprendemos com todas essas situações, essas adversidades? Né? A partir de agora, refletindo sobre tudo, quais serão as nossas prioridades a partir de agora? Como levaremos a nossa vida? Como olharemos para os nossos irmãos? Como olhar para o nosso íntimo? O que eu quero ver em mim? Qual a porta que eu quero abrir? Qual o caminho que eu quero seguir? Meus irmãos, existe apenas um caminho que devemos seguir. É a única e verdadeira porta para a nossa libertação. É seguirmos os passos de Jesus, seus exemplos e seus ensinamentos. Por mais que ainda seja difícil para nós, a corrigenda total dos nossos defeitos, não vamos conseguir agora. Mas dando um passinho por vez, tendo a boa vontade, procurando acertar mais do que errar, é isso que Jesus espera de nós. É esse o nosso trabalho em cada reencarnação. É para isso que estamos aqui. Então vamos aproveitar este momento que nos remete uma lembrança mais intensa, mais fortalecida do nosso Mestre querido. Vamos refletir as suas palavras, não é? Vamos refletir tudo que Ele nos ensinou, como foi a sua vida. E vamos trazer todo esse ensinamento para dentro do nosso coração, do nosso íntimo. Vamos procurar fazer as nossas escolhas corretas, né, as mais acertadas para o nosso momento, não dentro do nosso egoísmo, não dentro apenas de satisfazer os nossos desejos, não. Jesus nos diz, né, o primeiro mandamento, o maior de todos, é amar a Deus sobre todas as coisas, e o segundo é amar ao nosso próximo, como a nós mesmos. Então que amemos o nosso próximo, que amemos, que compreendemos, que possamos olhar para todos como verdadeiros irmãos que somos, como Jesus olhou para nós, não é? Como Jesus olha para nós. É esse o nosso trabalho íntimo e este é um momento importante para que possamos fazer. O momento do Natal, o momento de lembrarmos da chegada do nosso Salvador, Salvador da nossa alma, Salvador dos nossos enganos, né? Salvador dos nossos sofrimentos. Porque seguindo a Jesus, vamos nos livrar de tudo isso. Vamos encontrar a paz verdadeira, a alegria plena, né? Chegaremos ao reino de Deus. E é isso que Ele quer para nós. E é isso que devemos também querer para nós. Basta trabalharmos os seus ensinamentos e a nossa boa vontade. Eu desejo, meus queridos, meus irmãos, eu desejo a vocês, a todas as famílias, um Natal de muita luz, de muita paz, que a alegria esteja em todos os corações, né? Que a fraternidade esteja em todos os corações, que o Cristo vivo, atuante entre nós, esteja dentro de cada coração, de cada consciência, não só no Natal, mas todos os dias de nossas vidas. Eu espero que todos vocês tenham uma noite iluminada de paz, de alegria, com as bênçãos do Senhor, com as bênçãos do nosso Mestre, com as bênçãos do nosso Criador. Feliz Natal a todos. Obrigada pela atenção. Olá, meu nome é Fernando Veronese,
E é uma alegria muito grande estar aqui novamente para podermos refletir e aprender um pouco mais sobre a doutrina dos Espíritos. Que Jesus, o nosso Mestre e amigo de todas as horas, esteja conosco em mais este encontro. Que assim seja. Bem, o tema que pretendemos tratar hoje é a caridade. É final de ano, estamos próximos ao Natal, e parece que somos impulsionados naturalmente a pensar em temas mais ligados com a solidariedade, com a fraternidade e a ajuda ao próximo. Parece que brota em nós, como que por encanto, um sentimento que só seremos felizes se aqueles que estão à nossa volta também sejam. Mas será um acaso? De onde vêm essas ideias que nos tocam os corações nestes períodos? Talvez seja o fruto do massacre midiático que nos bombardeia incessantemente neste período com a mensagem do Papai Noel. E aí ficamos tocados, que pensamos que podemos atender a todos e fazer felizes aqueles que estão à nossa volta. Podemos comprar, podemos consumir, mas lá no fundo sabemos que milhões de pessoas passam necessidades e sequer terão o que comer na noite de Natal. Mas seria esse sentimento que nos deixa assim mais sensíveis? Bom, os espíritos amigos nos dizem que é a nossa consciência, uma sentinela vigilante onde estão inscritas as leis de Deus. É o nosso espírito que, aspirando à liberdade e à felicidade, talvez nessa época, despertado por esses sentimentos que brotam em nós, consegue acessar, o seu eu verdadeiro, Talvez seja a lembrança do aniversário de Jesus, que foi o mestre que viveu exemplificando o bem, o perdão, a caridade. Bem, não sei dizer, talvez seja um mix disso tudo e um pouco mais. Mas os nossos amigos espirituais nos dizem que é fundamental que deixemos transbordar estes pensamentos que aparecem nessas épocas, que deixemos enternecidos os nossos corações, sem sufocar, sem entorpecer esses sentimentos, deixá-los transbordar, pois são eles que nos impulsionarão a buscar o nosso crescimento espiritual, uma vez que o convite para isso está feito pelo nosso divino e amoroso Mestre. O fato é que ninguém, nem mesmo os mais insensíveis, conseguem passar imunes a uma boa reflexão nessa época do ano. No mínimo, a pessoa faz um balanço de sua jornada no ano, faz reavaliações, novos planos de melhoria, o que já é um ótimo começo. Pois bem, possível falar de Natal, de final de ano e principalmente do assunto que pretendemos tratar aqui, que é a caridade, sem falar no nosso Mestre Jesus. Jesus, nas palavras dos Espíritos comandados por ele e que trouxeram a revelação dos ensinamentos espíritas, foi assim descrito: Para o homem, Jesus constitui o tipo de perfeição moral a que a humanidade pode aspirar na Terra. Deus nolo oferece como o mais perfeito modelo. E a doutrina que ensinou é a expressão mais pura da lei do Senhor, porque sendo ele o mais puro de quantos tem aparecido na terra, o Espírito Divino o animava. Isso está lá na questão 625 do livro dos Espíritos. Então, é a Jesus, o nosso mestre de amor, que nos mostrou o que é a caridade na prática, que vamos recorrer para nos esclarecermos mais ainda sobre a caridade. Pois, passados mais de 20 séculos, estamos nós aqui ainda com dificuldades para praticá-la e, quiçá, entendê-la de maneira completa. E ele, conforme
nos prometeu, né? Jesus não nos abandonou, não nos deixou sozinhos em nosso processo de aprendizado, na nossa caminhada evolutiva. Ele nos enviou o Consolador através da doutrina espírita, que vem nos esclarecer mais ainda sobre esse e muitos outros temas relacionados aí com a nossa evolução. No capítulo 13 de O Evangelho segundo os Espíritos, segundo o Espiritismo, os seus mensageiros nos convidam a refletir sobre a caridade de uma maneira muito mais abrangente, mais ampla do que nós normalmente fazemos. Vou projetar aqui na tela para ficar um pouco mais fácil de entendermos. Neste capítulo 13, como eu disse, eles vêm nos convidar a um entendimento mais amplo sobre a caridade. Então, os Espíritos começam a nos ensinar sobre a caridade material e sobre a caridade moral, né? Eles fazem essa distinção para a nossa melhor compreensão. Eles nos dizem que a caridade material, né, é aquela que ainda fazemos com algum interesse, né? Eles tratam a caridade material como a beneficência, que é uma das virtudes que temos que desenvolver, mas que ainda não contempla toda a caridade em sua extensão. Ela é a caridade material, ou a beneficência, meritória sim, necessária, e ela já nos traz uma certa felicidade. Quer dizer, é aquele sentimento que experimentamos quando doamos alguma coisa, quando fazemos a doação de alguma espécie em dinheiro até, né, para aqueles que aparecem à nossa frente como os mais necessitados. E isso, segundo os Espíritos, como disse, é muito importante e deve ser praticado. Mas eles vêm nos falar da caridade sob um aspecto muito mais amplo, como uma virtude que reúne todas as outras virtudes, né? E nos falam a respeito da caridade moral, que essa sim é a verdadeira caridade, pois ela é desinteressada, ela não custa nada, porém é muito mais difícil de ser praticada. Por quê? Não é só aquele ato material de dar alguma coisa, mas ela envolve os nossos pensamentos, as nossas palavras e as nossas ações. Nós confundimos normalmente, né, aquela esmola com caridade, né? Mas os Espíritos vêm nos esclarecer aí no Evangelho que muitas vezes essa esmola, ela é humilhante para quem a recebe. Já a caridade, ao contrário, liga o benfeitor e o beneficiário e depois se disfarça de muitas maneiras. Então, vejam, é um conceito, como dissemos, muito mais abrangente a respeito da caridade, né? Eles ampliam, né, o ato da caridade para uma virtude, não somente para aquele ato de doação material. E mais ainda, no Livro dos Espíritos, na questão 866, né, nós podemos encontrar a seguinte questão, que eu vou projetar de novo aqui para a gente conseguir seguir aí o raciocínio dos Espíritos, né? Qual o verdadeiro sentido da palavra caridade, como a entendia Jesus? Benevolência para com todos, indulgência para a imperfeição dos outros, perdão para as ofensas. Então, vejam,
De novo, Jesus, aliás, os bons espíritos nos dizem que Jesus entendia a caridade não somente como a doação material, mas como benevolência, indulgência e perdão das ofensas. Este é o caráter moral da caridade. E os espíritos continuam nos esclarecendo no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 13. Caridade, palavra sublime que resume todas as virtudes. E que Jesus não fez, pois, da caridade somente uma das condições de salvação, mas a única. Por quê? Não basta não fazer o mal, né? Não basta. Quando nós fazemos uma doação material, nós estamos fazendo bem, sim. Mas em inúmeras situações, nós apenas observamos, né? Nós não fazemos o mal, mas também não fazemos o bem. Segundo os espíritos, a caridade é a mãe de todas as outras virtudes. Porque para praticá-la, isso envolve a nossa vontade, o desinteresse em fazer realmente o bem, não é? E eles dizem, submetei todas as vossas ações ao controle da caridade, e vossa consciência vos responderá. Não somente ela vos evitará fazer o mal, mas vos levará a fazer o bem. Porque não basta uma virtude negativa, é preciso uma virtude ativa para fazer o bem. Sempre a ação, é preciso sempre a ação da vontade. Para não fazer o mal, basta frequentemente a inércia. Então, a caridade é este convite amoroso para desenvolvermos a bondade em nós, né? Este ato, esta ação, este desejo desinteressado de ajudar o próximo. Amareis ao próximo como a si mesmo. Este é o ensinamento do nosso Mestre Jesus. E voltando ali àquela questão 886, né? Benevolência para com todos, indulgência para as imperfeições dos outros e perdão das ofensas. Vamos entender um pouquinho melhor. Três palavras ou três expressões, três elementos aí que merecem aí a nossa reflexão. Benevolência. Benevolência é o ato de quem é benevolente. Aquele que perdoa facilmente, que trata alguém com bondade, com boa vontade, com tolerância. Parece difícil, né? Então, vamos avançar um pouquinho mais. Indulgência é o ato daquele que é indulgente, que não vê os defeitos dos outros. E quando vê, evita falar deles, divulgá-los. Vai complicando um pouquinho mais, não é? Especialmente nesses dias onde vivemos aí num mundo de facilidades de comunicação, especialmente com as mídias sociais, onde a todo momento somos levados a ver os defeitos dos outros, a falar deles e a divulgá-los. Aliás, sobre esse aspecto aí da indulgência, eu me lembrei agora de uma história que está no livro Luz Acima, de Irmão X, Psicografia de Chico Xavier. Ele, na lição 44, fala do aprendizado de Judas. Ele nos conta neste capítulo que Judas, embora aquele apóstolo amoroso, apaixonado pelos ensinamentos do Cristo, ele tinha uma personalidade um tanto estouvada. Ele trazia consigo, como todos nós trazemos, seus conflitos íntimos. E Judas era o que nós chamaríamos hoje de o super sincero, né?
Então, ele não praticava esse ensinamento aí que nós estamos querendo entender aqui, a indulgência. Ele via os defeitos, sim, dos outros, e ele falava deles, e eles os divulgavam. Então, conta-nos o irmão X que a convivência ali com os apóstolos era um problema para Judas, porque ele, em determinado momento, por exemplo, ficou sabendo que um fariseu se apresentou ao colégio apostólico, né, e convencido da mensagem da Boa Nova trazida por Jesus, queria se aprofundar mais nesses ensinamentos. E Judas já se apressou em falar com os companheiros. Ah, eu conheço este homem, ele não tem boas intenções, eu o conheço há mais de 20 anos, ele vem aqui para nos espionar. Né? Em outra ocasião, eles contam que uma mulher de um paralítico, sentindo-se aí banhada pelos ensinamentos do mestre, resolveu abrir a própria casa numa atitude de beneficência para ajudar os necessitados. Né? E aí Judas ficou sabendo disso e falou para os irmãos, e pior, falou até para a própria mulher. E o passado dela? Né? O marido ficou doente por causa do comportamento dela. Essa mulher não está tocada pelos ensinamentos do mestre. Né? Como que fica o passado dela e os seus defeitos? Né? E os órfãos que buscaram o acolhimento fraternal daquela mulher se viram abandonadas, porque ela, diante dessa afirmativa de Judas, encerrou aquele atendimento. Então, este comportamento, segundo o que nos narra o irmão X, fazia com que Judas ficasse à parte, ficasse meio isolado, porque os companheiros não concordavam com aquelas atitudes dele. E, a não ser o mestre, né, que Jesus se mantinha perto, se mantinha atento e tentava de todos os modos demovê-lo daquele propósito. Mas Judas se via ali triste, em isolamento. Em determinada ocasião, nos conta o irmão X, que Jesus e Judas voltavam de uma pregação. E Judas, se vendo sozinho com o mestre, resolveu abrir o seu coração. E numa tarde, num final de tarde, de calor escaldante, característico daquela região, eles pararam num ponto próximo de Nazaré. Judas aproveitou a oportunidade e abriu seu coração. Mestre, eu percebo que os irmãos são arredios, que evitam a minha companhia. O que eu devo fazer? E Jesus, que já conhecia o comportamento de Judas, que já havia o alertado sobre isso carinhosamente, ele para e pensa nisso. Eles se aproximam de um poço, né? E Judas, com aquele seu jeito atrapalhado, no impulso de se saciar da sua sede, vai e coloca as mãos no poço e, inadvertidamente, ele toca o fundo, fazendo surgir o lodo e subir o barro, turvando toda aquela água, e ele dá aquele grito: puxa vida, não conseguirei saciar a minha sede. E o mestre, observando aquilo, aproveitou a oportunidade para lhe dar um ensinamento. E disse: Judas, tens aí neste poço, né, a lição de que procuravas. Se você quiser beber água limpa, não precisa chafurdar o fundo e remover o lodo e o barro que existe no fundo do poço. Da mesma maneira, se você
quiser o amor e o carinho dos teus irmãos, não há necessidade de remexer nas dificuldades, nos defeitos desses irmãos. Então, vejam, é uma historinha que nos faz pensar nessa questão da indulgência, não é verdade? Que não é como tá tentando, como estão tentando nos ensinar os espíritos. Não ver os defeitos dos outros, evitar falar deles, não divulgá-los se nós o percebermos. Essa seria uma forma de caridade. E voltando lá na resposta, então, benevolência, que nós já vimos, indulgência e perdão das ofensas. Bem, aí fica muito mais difícil ainda, né? O grau de dificuldade vai aumentando, porque Jesus fala em perdão das ofensas. E aí nós precisamos lembrar aí daquela pergunta que Simão Pedro faz ao mestre, de que quantas vezes deveria perdoar as ofensas, e o mestre nos ensina, né, que deveria perdoar 70 vezes, 7 vezes. Ele quis dizer, perdoarás, mas sem limites, né? E com esse ato ensinarás aos teus irmãos esse esquecimento de si mesmo, né? Que nos torna inatingíveis às ofensas, aos ataques, às injúrias. Então, essa é a visão que os Espíritos nos trazem de como Jesus entendia a caridade. É nesse aspecto mais amplo que nos contam aí os Espíritos no Evangelho segundo o Espiritismo, né? E a partir desta visão, né, de Jesus sobre a caridade e mais os esclarecimentos que os Espíritos nos acrescentam, que nós concluímos que nós podemos ser aqui, sim, os representantes da divindade. Né? Mesmo sem termos, né, aqueles que podem alegar, ah, mas eu não tenho recursos materiais para fazer a caridade. Não, nós percebemos aí que nós podemos praticar a caridade moral, né? Nós podemos fazer o bem, nós podemos desenvolver essas virtudes em nós. Todos trazemos essa centelha divina. E é importante não deixarmos adormecidos esses sentimentos que nos brotam, especialmente nesta época do ano. Como dissemos acima, tocados pela lembrança do Mestre, de divino amor, de divina caridade, né? Deixarmos transbordar esses sentimentos e, a partir daí, continuarmos nas nossas reflexões, nos nossos esforços diários, procurando, sim, praticar a caridade sempre, todas as horas. Ser generoso, ser indulgente, ser benevolente, não é ser fraco, como aprendemos durante muito tempo. Pelo contrário, esse esforço de autoconhecimento é o que nos levará a nos controlarmos mais e, portanto, direcionarmos melhor as nossas energias e potencialidades. Este é o caminho que o Cristo, com seu amor, sua bondade, nos deixou. Então, deixemos transbordar esses impulsos de fraternidade, de solidariedade, de fraternidade e caridade, que as vibrações de amor dessa época nos trazem, nos ligando aos bons espíritos, nos ligando ao nosso íntimo, que traz essa centelha divina em nossos corações. Relembrando o nascimento do Cristo, que é vida, que é amor, que é bondade, que é misericórdia, renovemos o nosso ânimo nessa época e a nossa vontade, e sigamos com ele, fazendo bem, praticando a caridade. Eu desejo um ótimo Natal a todos nós, que Jesus realmente renasça em nossos corações e que ele nos abençoe em nossos esforços de melhoria e nos fortaleça sempre. Muito obrigado.